Contemple este pergaminho sem nome. Dentro dele, uma história inacabada é recontada. Se o seu coração é atraído pelo conteúdo, pegue o pergaminho envelhecido e desenrole-o. Ah, eu vejo que deseja saber mais. Nesse caso, permita que eu comece a contar sobre a história dos Shinobi. A história de uma sequência interminável de batalhas. Travadas continuamente desde a criação inicial, antes mesmo da era dos outros. Olhe pra cima! Aquilo é... parar isso! Venha com toda a sua força. Isso seria impediante. Eu esmagarei você aqui mesmo. Pretende usar esta coisa velha e cega contra mim? Isso. Vamos lá!
forte. Tome isso. Besta de Caldas e Suzano O? Eu diria que já estamos aquecidos, não acha? De fato! Prepare-se para lutar! É por isso que eu nunca consigo parar de lutar. Existe, terei que dar o meu melhor. Agora, hora de descobrir quem é mais forte. Sua nove caudas ou meu pano de madeira? Vamos lá! Agora o que vai fazer, Hashirama? Mas é capaz de lutar de igual para igual comigo. É assim que as batalhas ninja deveriam ser. Eu quero lutar contra você. Você é meu amigo. Você é sentimentalismo. Isso ainda não acabou. Não conseguirá mais do que isso. Tome isso. Não nada. É só isso que preciso fazer. Mantenha calma. Aguentaria tanto tempo contra as caudas. Porém, infelizmente para você, eu tenho outros trunfos. Caudas! Suma, Hashirama. Thank you.
escolha. Arte sábia. Estilo madeira. As verdadeiras mil mãos. Mesmo assim, os Shinobi continuam a luta. Eles lutam pelo que acreditam. Pelos seus próprios e verdadeiros caminhos. As batalhas jamais terão fim. E então o tempo passou. Porém, o ciclo de batalhas nunca terminou. E com o crescimento da violência no mundo ninja, duas sombras trilharam um caminho. O que será que elas irão encontrar? E rumo a qual novo caminho serão levadas? No próximo capítulo, dois guerreiros inigualáveis. O mundo não acaba aqui! Shin no yo.